A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja com você, meu irmão, minha irmã. Rezemos pelo bom êxito da nossa 20ª Assembleia Diocesana de Pastoral. Ó Pai, Criador da vida, somos teus filhos e filhas amados, chamados a construir a civilização do amor. Sobre a força do teu Espírito, peregrinamos neste mundo, nos esforçando para cumprir o teu pedido, ide e evangelizai. Rogamos a tua bênção para a nossa 20ª Assembleia Diocesana de Pastoral. Queremos evangelizar a partir de Jesus Cristo, na força do Espírito Santo, como igreja discípula, missionária, profética e misericordiosa, alimentada pela palavra de Deus e pela Eucaristia, à luz da evangélica opção preferencial pelos pobres, para que tenham vida rumo ao reino definitivo. Amém. Aniversariantes. Parabéns para você que aniversaria deste sábado, dia 31 de outubro, último dia do mês. Parabéns a Anaíde Leal, Germana, Aline Carla, Margarida Nunes, Tainara Camberimba, Elaine Nunes, Marlice Pedroso, Reginaldo Menezes, aqui da Catedral de Fátima, Alderico Pinto, Lala Reis, Vitor Bruno, Maes de Lima, Fernanda Paiva, Cleston Almeida, Elane Souza, Marcelo Sabá, Camila Mota, Francisca Rita, Anilton Arruda, Rutiele Mendonça, Diana Souza, Maria José e Bruno Batista. Para você que aniversaria hoje, nossa saudação, parabéns com as bênçãos e a graça de Deus, nosso Pai. Como é bom celebrar a vida, como é bom render graças ao Pai pela nossa existência. A sua existência é um dom de Deus, é uma graça de Deus. Então viva isso sempre na sua vida. Nunca esqueça disso, que você é amado. Você existe porque você é amado. Deus fez com que você existisse. Então essa existência pertence a Ele. Procuremos viver aqui na Terra como cidadãos do céu. Procuremos viver aqui na Terra fazendo bem, acreditando nesse amor que é a razão da nossa existência. Então parabéns, que Deus lhe abençoe, lhe guarde, lhe conserve e lhe dê muitos, muitos anos de vida.